Darkside, light this bitch up. Tudo bem com você? Eu espero que sim. Eu tô muito bem, graças a Deus. Eu vim aproveitar esse começo de vídeo pra agradecer fortemente, de coração, coraçãozinho, você ter vindo assistir o vídeo hoje, beleza? Então eu espero que você goste. Essa série de golpes vai continuar e toda terça-feira eu vou postar um golpezinho novo. Então é isso, mano. Se você quer ver a playlist, vai estar no final do vídeo. Vai, acompanha, beleza? Um abraço e até a próxima aí, meu amigo. Olhando a manete, por isso que tá aparecendo isso aí. Foda-se, não vou querer assistir. Sou ruim. Tem que fazer em ordem cronológica essa merda aqui. Modo difícil, traje salvo pelos jogadores. O Luiz fez eu bugar minha mira, agora eu só posso comprar de 100 em 100, porque se eu clicar lá pra comprar todas as munições, não dá, tá ligado? Fico pobre. Todo mundo sobe no curuma do pai. Equipe terrestre, por quê? Sei lá. Ah, mas eu que tinha que estar no piloto. Então vem pra cá, o corno. Eu vou jogar com o Dirtz, pode ficar tranquilo, mano. Foda-se, nós vai fazer, nós vai rapelar tá essa pronto, porra. Pronto aí, o Dirtz. Ô, oh, mas o Luiz veio pra cá, mano. O Durex tá sozinho, cara. Não, é porque eu sou piloto. Tô com controle, né, pai? Desculpa aí, Durex. Ô, oh, lembra, não pode morrer, tá? Então se a vida estiver baixa, pega um cover, beleza? Ou come um lanche, né? Bora, dá pronto aí, Dirtz. Dirtz. Ô, oh, Dirtz. Mó nome de Dirtz, né? Ele tava escrevendo no controle. Caralho, o cara é Chernobyl mesmo, essa. Sai fora, o pai que é o piloto. Respeita. Respeita a minha patente. Oh. Mano, o Dirtz tá bugado, velho. Espera o Dirtz. Oh, todo mundo no mesmo Kuruma, Fê. Ah, todo mundo no mesmo Kuruma? É, nossa, que desumilde esses caras. Só porque o meu é tão bonitinho, velho. Por que quando tá andando a buzina fica mais rápida, é por causa né? Que ela é o loop, é a buzina de loop. Ah, é. Segura aí, você vê. Ó, o olho do Dargão. O olho do Kuruma. Whee! Tem certeza que era pra ele ser o piloto? Eu acho que sim. Respeita a lenda, pai. A lenda só se torna lenda quando falece. Uma vez lenda, pra sempre lenda. O Durex sem cabeça. A lenda do Durex sem cabeça. Eu tô bastante as coisas pra sua esposa agora. Ô Luiz, tira o microfone de dentro da boca, velho. Não, é sério, velho. Vou te arrumar uma esponja, Luiz, pra você colocar na ponta do microfone, velho. Vai parar com isso, vai ficar da hora o som. Aí você tá fazendo beatbox. Porra. Nossa, a luz vermelha me dá dor de cabeça, velho. É, desculpa aí, eu vou tirar depois. E é a... carro do 666, né, velho? Rapaziada, não desce do carro porque, mano, esses NPC bugado, mano. Os caras transportam pra nossas costas. O Dirtz acha que tá fazendo a ride, mano. Mil milhão de anos depois... Já era, o último. Não, fica dentro do carro, Fê. Você tá indo pra onde, viado? Você parece burro! Não, tava querendo fazer a festa, pô. Ah, não. Não foi eu, não foi eu. Foi sem querer. Pode ir lá, foi sem querer. Vai lá, vai lá. Já desce pra comer. Deu tirar o avião, viado? Não. Vixe, vai dar ruim aqui, hein? Pera. Caralho, Luiz, deixa de ser louco, mano. Uá! Não tá escutando eu pedir pera aí pra tirar os carros da frente? Não. Conseguiu? Oh, o Dirtz... é acompanhante? O Dirtz tá de acompanhante bora, hoje, bora, Dirtz? Bora. Alguém vai vir só aqui? Vai, vai. Não, só vai. Você tem que ver. Pode ficar, sair da pista só. Só não zoa, tá ligado? Agora a missão já tá concluída. Só pousar lá bonitinho e já era. Eu esqueci de falar que eu não sou muito bom com aterrissagem, mas... Não tem problema, você tá na manete. O controle desliga. Caralho, o cara pega o controle sem bateria, velho. Não, é porque ele fica ligado com o cabinho aqui, né, conectado. Aí, só que esse meu cabinho aqui tá meio debulhado, tá ligado? Só com uma folguinha aqui no conector. Se ele desconectar, é só pegar o mouse. Aí que é o perigo. Watch. A lua cheia, clareia as ruas do Capão. Então, a deficiência intelectual é um transtorno de desenvolvimento que leva
a prejuízos intelectuais e adaptativos na... Cima de nós, só Deus humilde. Com a balinha. Engraçado, não tem carro nenhum, velho. E aí, Durex, tá indo de boa aí? Tô de boa, tô de boa. Tô dando uns rasantes aqui na estrada. Ai, merda, apertei o triângulo sem querer, mano. Beleza, tá de paraquedas? O importante é não morrer. O Luiz falou que não pode morrer, mas perdeu o avião, ele não falou nada, né? Cara, é pra pousar essa porra onde? No chão. Ela entregou essa porra ainda? Acabou de entregar. Pai. Calma. Porra. Pior é que ele foi de jegue, né, mano? É, o único avião da fuga que o GTA falou. Não, não é um avião pra eles fugir, mas tem que ser um avião rápido. Concluída. Quem platinou, com certeza, foi o... Porque o Luiz? Só ele matou? Caramba. Ó, nível 14. Vai vendo. Tá hackeando, né? Dark side, light this bitch up.